que segurar essa menina solta. Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só, hoje eu estou aqui para ensinar a música Menina Solta no ukulele. E aí a gente vai tocar ela no ritmo de reggae. Primeira coisa, eu vou ensinar o ritmo. O ritmo do reggae é desce, sobe, abafa. Você vai descer, vai tocar todas as cordas. Na hora de subir, você vai só raspar a paleta. Não precisa tocar em todas as cordas e já abafa. Vou começar bem lentinho, olha só. Fechou? E a gente vai acelerar. A gente vai tocar ela nesse ritmo. E para tocar essa música, a gente precisa de quatro acordes. O primeiro vai ser o Lá menor. Depois a gente vai fazer o Fá. Depois a gente vai fazer o Dó. E depois o Sol. Não precisa ficar preocupado aqui em observar a minha mão, que vai ter um desenho para vocês indicando a formação do acorde no ukulele. Então a gente vai tocar quatro vezes cada acorde. Olha só. Quatro, um, dois, três, quatro e um, dois, três, quatro e um. Vai ter que segurar, vai ter que segurar, essa menina solta, essa menina solta. Mais uma vez, vai ter que segurar, vai ter que segurar. Inteira, você consegue tocar a música inteira com esses acordes e com essa batida. Bons estudos!